eu desvio-me assim. Ora, bom dia. Bom dia. Prontos para mais uma caminhada? Claro que sim, sempre prontos. Hoje está, como veem, um belo dia. Estamos no Parque Natural da Serra da Arrábida. A nossa volta de hoje é um pouco maior, são cerca de 14 km. Vamos subir ali atrás de nós a Serra do Risco. Lá ali, por trás. Ali. A Serra do Risco, para quem não saiba, é a escarpa mais alta do território nacional. Mentira, do território continental, porque apenas é superada pela escarpa onde está o Cabo Girão, na Madeira. Essa tem 500 e qualquer coisa metros de altura. A escarpa da Serra do Risco é a mais alta de Portugal continental, é a mais alta da Europa, com 380 metros de altura, e daí cai a pique para o mar. Tem umas vistas absolutamente extraordinárias lá de cima, como vocês vão ter a oportunidade de ver. Hoje é dia 10? 10 de outubro. 10 de outubro. 2021, qualquer coisa como 8h30. Sim. Está um belo dia. Muito Venham bom. Venham daí. Queres acrescentar alguma coisa? Nada, vamos embora. Vamos embora. Venham vocês também. Tchau. Bora. Muito bom. Está muito bom hoje para filmar. Está.
vestígios da antiga quinta do casal do Risco. Estas terras são conhecidas pelo nome que a Serra lhes conferiu, Terras do Risco, Serra do Risco. E esta era a quinta do casal do Risco. Ora bem, tenham atenção, aqui chegados, a tendência é seguir em frente, mas não. O caminho para a serra é aqui, por esta vereda que quase não se vê, mas é mesmo por aqui o caminho. Recebendo algumas marcas que nos dizem que estamos no caminho certo. Nós não temos dúvidas, porque como vocês já perceberam, nós jogamos pelo seguro, vimos sempre munidos de GPS, não do telemóvel, porque esse às vezes, perdendo a rede, perde-se também sinal. É o GPS mesmo específico que aconselhamos que tenham também. Ora, como veem, já subimos um bocadinho. À frente temos o Monte Abraão, onde se situa, não se vê daqui, mas onde se situa o fornozinho. É também um belo de um trilho. Já podem ver no nosso canal do YouTube, não é? Podem, podem. Ora, o que é que vos dizíamos? Vejam bem a qualidade destas vistas. Nosso caminho agora vai-nos levar sempre ao longo da escarpa até chegarmos lá acima ao marco geodésico que aqui conhecemos como Píncaro. Vamos ver. Por aí? That way. Vamos embora. Follow the leader.
à esquerda. Ali temos a Quinta del Carmen. Efetivamente é. Como veem, a neblina envolve todo o Val do Tejo. Lá ao fundo só se vê o cimo da saída da neblina, mesmo ao fundo, temos a Serra de Sintra. Mais uma vista do Val do Risco e do Monte Abraão. Para onde? Para ali. Certo? Certíssimo. Eu sou muito boa. Ligeiramente para baixo.
Vamos embora. Graus e umas trações nas quatro rodas. Está aí o caminho em cima, não está? Tem aqui um caminho, tem. É isso mesmo. Os nomes destes do que está. Ora, a neblina, como vem, está a dissipar-se pouco a pouco, à medida que o dia vai avançando. Já se vê melhor ao fundo a Serra de Sintra, que há pouco mal se via. E uma vista sobre o Val dos Barris, lá ao fundo. Belas paisagens, como vos disse. Vale a pena. Sinais da presença de javalis estão por todo lado, como vem o terreno remexido. Depois dá origem a isto. Muito conselho é, se virem estes animais, afastem-se, porque se encurralados, se sentirem encurralados, são extremamente perigosos. Pois ali é o calhau da cova, olha ali. Mesmo. Mas ali deve haver um acesso também para ali, sabe? Há um acesso por aí que a gente começou uma vez a tentar fazer, mas depois é demasiado perigoso. Acabamos por não fazer. Lá embaixo é a Praia do Penedo.
Agora vejo que está ali quase no cimo. Vamos embora, vamos a isso. Aí estamos nós, no Píncaro. O Píncaro é o que chamamos aqui por estes lados. É este marco geodésico. Não é a Dona Cristina. É mais marco geodésico. Não é a Dona Cristina, claro. O marco é o ponto mais alto. Estás a gostar? Estou, muito. Belas paisagens. Sim, senhora. Vale a pena vir cá. Mesmo, vale a pena. E agora, queres que eu te tire dali? Ora, ontem estivemos lá ao fundo, no Calhau da Cova. E hoje estamos deste lado. Agora, passado o ponto mais alto do Píncaro aqui atrás, como viram, agora é descer e seguir o vão, aquela estrada de areia que vem ao fundo, até ao carro que vão subir daqui, que está aqui por trás deste arbusto.
É. Estamos a chegar à estrada. A estrada, quem diz? Ao estradão de areia. Eu vejo. Já vou. E aqui no Pinheiro, seguimos à direita, à esquerda também seria pouco lógico que ir para dentro das pedreiras. E aqui mais uma vez à direita. Observação de pássaros. Acontece. Ia-me esbardalhando. Ia ficando filmado. Deixa-me avisar. Agora estivemos lá em cima. Thank you.
Toma lá um bocadinho. É por aí. É? Agora estamos quase a terminar. De volta ao ponto de início. Há pouco fomos por ali. E isto agora está a terminar. Ora, terminamos. Mais um belo trilho. Serra do Risco nunca é lindo, não. As paisagens são sempre paisagens espetaculares. Aliás, esta serra dá a vida toda, ela tem cantinhos espetaculares. A Serra do Risco permite uma vista, quer para o Val do Risco, como vocês viram, quer para o mar, aquelas arribas extraordinárias. Como viram, nós dissemos no início que as paisagens eram espetaculares, de facto são. Acho que concordam. E gostaste? Gostei. Maravilha. Como veio o dia também ajudou, tal um dia espetacular. De maneira que próximo fim de semana há mais. Espero que tenham gostado. Amanhã não há. Amanhã não há. Amanhã. Com muita pena nossa. Amanhã é trabalho. Mesmo. Há que trabalhar para depois poder fazer estas coisas ao Exato. Fim de semana e nas férias. Até já. Até à próxima. Até à próxima. Vemo-nos em breve.